perigosas, viu? Oh,
Thank you.
prestigiar. Esse último dia, fechando com chave de ouro, a Choperia Berlim. A gente só agradece o carinho. Todos os dias foram incríveis ao lado de vocês, sabe? Quem vê Massa Rorreal aí? Um beijo grande à turma do Deus Ceará. Galera aqui do Rio também, os cariocas. Vamos, vamos. E somos muito bem acolhidos por todos vocês, viu? Obrigada, pessoal que compõe aqui a Choperia Berlim. Lázaro! Lira! Lázaro José, o homem é pronto. Está fazendo sua divulgação. O trabalho dele é incrível. Seu José, um beijo para você, viu? A gente vai fazer um bloco incrível agora. E quem começa esse bloco é a Fernandinha, a Morena do Real. Depois a Loura volta para cantar para vocês, tá bom? Vem para cá, Fernandinha! Já sabe que é sucesso, né? Simbora, Marquinho! Chama pra cima, Real! Eu sou capaz.
mensagem, as palmas, as vozes, as lágrimas, os coraçõezinhos com as mãos, tá? Isso é muito gratificante. A alegria de vocês em nos ver. E a nossa é muito maior, podem ter certeza disso. De estar aqui em meio a tantas pessoas maravilhosas. Filhos do Ceará. A turma do Rio também. Mas não é hora da gente estar conversando muito, não. É hora da gente tocar forró pra vocês, né? Vamos embora? Pra você. Você nunca me amou.
Coisa boa. Vambora demais. Se você quer você, eu já mudou na minha ausência. Eu vou deixar barato, eu vou me esconder. Eu já me troquei, eu vou me esconder. Copo de cerveja, pude de cabeça. Eu queria ser qualquer moça. Senta na sua mesa. Não venha me dizer com essa pura educação. Mas como?
Martinho! Quem manda nesse mundo, quem tem cartório, quem tem olho,
Hoje eu não vou trabalhar.
agora. Do metal do Real de Aço, uma fazenda de sucesso, meu amor. É massa, não é?
Ó, tá fazendo sucesso demais. Muito. Chega aí, Germano, Eriks. Ó, eu tava no hotel ontem. Presta atenção, Samuel. Eu tava no hotel ontem. A gente chegou pra tomar café depois do show. Aí tinha um rapaz na mesa, ele falou assim: olha, o Forró Real é uma banda muito querida, é uma banda gostosa de ouvir, é uma banda que tem um repertório atraente, dançante. Mas o que pega aí, o que pesa na banda, na minha opinião, pra mim, ele disse que era o metal. O metal era diferenciado, era seguro. Tô falando a verdade. Os meninos, me desculpem, tá? Vou só aqui apresentar a metaleira para as meninas que estão aqui descabeladas pela metaleira do Real. Chega aqui os três. Vocês são educados. Não, tem que vir para frente, bora, bora. Vem, todo mundo para frente, bora. Vai. Chega aí, Eriks. Vocês são educados, vem aí, Eriks. Ele saiu, foi embora. Vou pegar pelos cabelos, vem. Eu não sei porque que agora eles estão com vergonha, eu não sei. Por quê? Eles são tão atiradinhos, eles são tão mostradinhos e hoje estão assim. Ô, Germano, vem aqui, Germano, vem. Você é educado, você é educado, vem. Tá passando mal, vem aí no gás que ele tomou. Venha! É esse? É esse? Olha, Manu. Solteiro. Germano. Manu. Ei, Manu, além de ser solteiro, é lá de Nova Russas. É de Nova Russas. Quem é de Nova Russas aí, não grita! Você ficou vermelho, moço? Adoro! Tá nervoso. Ficou olha! Olha ali, ó. Solta um beijo. Meninas, vamos agarrar. O outro ficar nervoso. O outro saiu. O outro é lá de Quixadá. Vocês já viram? Ele desceu. Cidade de Quixadá, lá no Ceará. Eu vou tomar a diária dele. Deixa ele voltar aqui pra ver. Vou tomar a diária dele, ele vai ficar sem diária pela frente. Vai maltratar a perna de ela. Vai. A safona é a melhor. A safona. A safona. Adoro. Eric Menezes. Eric Menezes. Gente, agora sem brincadeira. A gente quer apresentar pra vocês uma música linda que caiu de paraquedas aqui no Forró Real. Essa música já foi pedida por muita gente aqui no Rio de Janeiro e eu fiquei surpresa. Inclusive, estamos em alta no TikTok com essa música. Então, a galera que não escutou ainda, o nome da música é Palavras. Disponível no meu canal central, Fernandinho Real. Simbora? Eric Menezes, a safona mais apaixonada do Brasil. Pra cima, Real! Thank you.
Thank you.
em seu dia. Se Deus nos permitir, e a Berlim continuar aberta. Você quer na madeira? Você quer vir cá? Você quer vir nessa madeira? Se puder passar por aí, pessoal, para passar. Vai, meu parceiro Luizão, rei do Ice, capa do raparigueiro. Ó, primeiramente, mandar abração meu parceiro Rodrigo, o aniversariante, Amarilo Feitosa. Tamo junto. Aqui ela, vai pra cá. Vem. Samuel, chega a mim nessa cor. Vem aqui. Vem aqui. Tem um caçó você vem aqui. Ei, filho. Você quer nessa cor na madeira? Carnazinho. Você não gosta de empurrar madeira? Ei, Carnazinho. Oi. Quero mandar um abraço bem grande pro Ademar, dono da Choperinha Berlim. Isso. A gente fica feliz demais em estar aqui pela segunda vez agora, essa turnê. A gente fica feliz demais. Ademar, um beijo. Tamo junto, Ademar e a sua esposa. O nosso parceiro Twins também. Um dos primeiros que nos trouxe aqui o Rio de Janeiro. Juntamente com a galera na tradição dele. Ô, oi, Twins. Você quer vir nessa quadra? Fala, eu quero sair você. Você quer dançar com ele? Você não gosta de botar madeira? Não, pela cara, ah, gosto não. Gosto não. Pois chama o trapézio, vem aqui. Vem aqui. Pois é, pegar atrás. Bota pra F, é? Ó! O Samuel do trompete vai bater a madeira, O Samuel do trompete Cedês, todo mundo, era índio, cedês, chapéus e bonés.
copos também era. Quem comprar o boné vai ganhar o copo. É brinde agora, é promoção. Quem comprar agora. Você quer tomar uma? Não, não, tô de boa, já tô misturando demais. Quanto tinha chorado a Maria de Samuel? Arrasou, arrasou. Cadê? Cadê a dançarina? Ei, dançarina, vem aqui, vem. Vem. Pega aí, galerinha, um negócio aí, pega aí. Só um litro, só um litro. Ei, cadê ela? Vem pra cá, bota a dançarina pra cá. Vem, dançarina, vem, vem, vem. Ai. Ô, oh. Seguinte. Segura aqui pra mim. A dançarina vai dançar a perimita. Me dê aqui a sua bolsinha, amor. Me dê aqui a bolsinha que você vai dançar. Segura aqui, Ericus. Segura. Calma, tá guardado. Deixa a dançarina tomar um gole aqui também, pra ela ficar inspirada. Adoro! De calcinha vermelha, ela, a periquita do Real! Joga pra cima, Real, vem! Gostou? O quê? O quê? Jota Pá! Jota!
E gostou da Rita aí? Só lembrou, sabe o quê? Ela batendo no chão, como é o passinho do chão. O passinho do chão, vai! Pra dança criar, tem que ter muita... Olha aí! Isso é um perigo! Não, sério agora! Como é o seu nome, meu amor? Seu nome? John Lennon. John Lennon? E cadê o nome de Queen? Helena. Helena. Apresento pra vocês a Helena, a querida do mal. Das vezes passadas, Manu, lá no Emoções da Rocinha, Emoções da Rocinha e lá na Choperia Berlim. Diretamente Cariré, Ceará. Lena Periquita do Real. Ô, Manu, a gente quer deixar um beijo pra Bia. Eu não sei se a Bia veio hoje, ela dançou também a Periquita com a gente, não foi a Bia? Foi sim. Bia, um beijo pra você, tá? A galera do Emoções marcando presença em peso, obrigada. Tamo junto sempre. Gemê? Quer gemer, você vai. Uia! Bora, poderosa! Se vai, se comporta! Vai! Em nome de Pai, Choperia Esperança! A galera de Bucão, Ceará também.
Eita coisa boa. A gente fica feliz demais, tá? Em estar aqui hoje, encerrando. Esse é o nosso último show aqui no Rio de Janeiro. Mas não é um adesão até breve, tá? A gente vai voltar com toda certeza. Todo mundo que a gente passou nessa turnê, a gente fica feliz em contar a nossa história em forma de músicas. Músicas lindas pra vocês, principalmente pra galera lá do Ceará. A galera do meu Ceará, forró real de tradição no Ceará. E os cariocas! Os cariocas também que a gente não pode deixar. Não pode faltar deixar o nosso beijo. Galera de Mucambo Ceará, de Groaíra, de Nova Russas, de todo canto do meu Ceará. Você não é cearense, viu? Ipu também, a galera de Ipu. Um beijo, forró real já tocou em todos esses cantos já. Carnaval. Eita, rapaz. Chega pra cá, Manu, agora mais apaixonante do Brasil. Oh,
Choveria Berlim, pra cantar juntinho com o Forró Real. Essa música de idas e vindas, encontros e desencontros. Vamos embora, você vai chamar, Maguinho. Chama! Pra casa na Santa Paz, tá? A gente vai fazer três saideiras. Eu vou fazer a minha aqui, tá? Por um minuto. Vamos, senhora? Essa música é linda. Presta atenção aí que é linda. Rodolfo! Choveria Esperança. Um beijo pra você, meu amigo. Vambora, Gal. Uma é essa, vai. Todos os anúncios já começaram.
da galera que se fez presente. Não é um tchau, não é um adeus, né? É só um até breve. A gente vai voltar daquele jeito e vamos voltar com mais músicas, tá? A galera que não conhece ainda Palavras, vai lá no meu canal, Central Fernandinha Real, escuta Palavras, daquele jeito tá lindo demais. Só pros apaixonados. Obrigada e até a próxima, se Deus quiser. Obrigada, obrigada de todo o meu coração. Dá um beijo. Que Deus abençoe vocês. Até a próxima.